Vai lá, faz a volta e para no meio. Recua. Vira para o outro lado. Sai para a direita. Do mesmo jeito, vai lá e para no meio. Recua. Vira de frente para cá. Recua e vira de frente para lá. Aí desmonta e desmonta. Muito bom. Entra para a direita. Entra para a esquerda. Para. E aí, Anderson, me diz uma coisa, qual é a sensação de domar um cavalo nesse método que eu te apresentei? Fica mais calmo, né? Mais tranquilo, a andadura fica folgada, a rédea não fica colocando fricção na boca, o animal fica calmo, pode descer, pode mudar, colocar qualquer criança, pode fazer qualquer coisa com o animal, o animal fica dócil. Você vai aplicar isso aí lá na Bahia, lá pro teu pessoal? Dócil, calma, o animal não fica sem querer sair, sem nada, fica tudo tranquilo as coisas. Maravilha. Pode descer, montar, passar por baixo, pode fazer tudo, qualquer sensação. Então, esse é o método ML Horsemanship, Mauro Leite Horsemanship, ok?